Olá, boa noite. Terça-feira, 10 de março de 2020, 19h39. Está entrando no ar pela E-Live o programa Eu e as Cabulosas. Um programa que fala do melhor time do Sudeste nos últimos 6 anos. O programa que fala do único time mineiro que já passou do bi. É bi da Libertadores, é tetra do Campeonato Brasileiro e é hexa da Copa do Brasil. Vários outros títulos intermináveis. E aqueles que pensam que esse time já acabou, como tem se visto falar, tem se ouvido falar também, é uma coisa impressionante. Eu me bato, às vezes, pensando que, infelizmente, a gente não tem alternativa de imprensa aqui em Belo Horizonte, principalmente daqueles que fazem os dois primeiros, os principais times aqui de Minas Gerais, sempre pela ordem Cruzeiro e o time de Vespasiano, mas com a paixão, com a imparcialidade, com a parcialidade danada, com... Então tá ficando chato esse negócio, porque os caras são rançosos com o Cruzeiro, entendeu? São pessoas que não entendem que o Cruzeiro que levantou o futebol mineiro, quem conhecia o futebol mineiro, só foi conhecer depois do Mineirão, de Tostão, Natal, Evaldo, daquelas duas vitórias maravilhosas sobre o Santos, de Pelé, Coutinho, Evaldo, todo mundo. Vamos parar um pouco com isso. O descrédito, o país tem mudado muito. O descrédito em vocês, principalmente pela torcida do Cruzeiro, a pessoa vai te chamar, peraí, você é cruzeirense, você tem que falar do Cruzeiro. Então você também está sendo incoerente. Não, não estou. Porque você vê o comentário tendencioso daquela imprensa que tem uma camisa preta e branca debaixo do seu material de trabalho, da sua roupa, que você vai no trabalho. É irritante. Se ficou falando a semana inteira que o Atlético ia golear, que essa é a melhor chance, mas com a vaselina passando, porque o Cruzeiro está jogando com 8 coisas, então o Atlético vai ter que ganhar, vai ter que golear, vai ter que massacrar. Até a palavra massacrar, eles usavam. Até a palavra massacrar. Mas se sabe, que tem time aqui em Minas Gerais, que chama Cruzeiro Esporte Clube, tem DNA de vitória. E se sabe também que tem em Minas Gerais time, que é o time de Vespasiano, que não tem DNA de memória, de vitória. Vai pegar aí o histórico, um time que foi campeão brasileiro a última vez, em 1971. Eu nem cabelo branco ainda eu tinha, eu já era menino bobo lá em Sete Lagoas. E as pessoas que têm 40 anos, 41 anos, que não viram? Mas a imprensa, ela continua tentando colocar, medir o Cruzeiro pela régua deles. Medir o Cruzeiro pela maneira que eles são parciais nas chacotas. Tem uns que ainda fazem chacota com o Cruzeiro até hoje, sabendo que nós estamos num trabalho sério de recuperação, de reconstrução, de tudo aquilo que aconteceu por uma diretoria nefasta, desonesta e ladrona, que estão sumidos aí agora, que não aparecem, não dão as caras para falar o que roubaram, como destruíram e como fizeram o patrimônio adquirido durante esse prazo todo aí que eles ficaram. Um presidente que passa uma procuração por uma pessoa de mau caráter. Será que quando é que vamos lembrar que o Cruzeiro é 6 vezes campeão da Copa do Brasil? Que o Cruzeiro é 4 vezes campeão do Campeonato Brasileiro? 2 vezes campeão da Libertadores? Que mantém isso? Tem mais de 10 milhões de torcedores espalhados por todo esse planeta azul. É a torcida fora o eixo São Paulo que mais cresce no país. Hoje nós somos a sexta torcida do Brasil. Estamos atravessando uma fase difícil. Estamos fazendo uma reconstrução, estamos dando um choque de gestão lá com homens trabalhadores, empresários de sucesso, que estão deixando as suas empresas, que também são bem comandadas pelos seus diretores, pelos seus funcionários, pelos seus colaboradores, para soerguer o Cruzeiro, para dar uma mão nesse momento em que os larápios, os ladrões, vilipendiaram um nome e um patrimônio do Cruzeiro Esporte Clube.
E temos que lutar também contra essa imprensa maô. Uma imprensa claramente preta e branca, porque os cruzeirenses da imprensa de verdade são poucos que falam. Para mim, os cruzeirenses de verdade é o Piquetito, o Vibrante, o Alberto Rodrigues e o aquele menino da Super, como é que ele chama? E depois eu lembro o nome dele aqui. São esses. Eu, claramente, não tenho rabo preso com ninguém, não devo satisfação a ninguém, coloco as coisas aqui também, às vezes muito veemente, mas também às vezes com muita parcimônia, com muito conhecimento de causa, porque não é possível. Até onde vocês vão com essa imprensa mal feita, descaracterizando um histórico de um time vitorioso, que é o histórico do Cruzeiro? Um time que mantém emprego de vocês, a maioria, porque é um time que está sempre em manchete, está sempre em janela. Hoje, infelizmente, e já passou, voltamos nas páginas policiais, decorrente de pessoas de mau caráter. Mas nós já estamos saindo disso. Nós temos uma dívida certa de 800 milhões de reais, mas em contrapartida, só do Refis, com a multa é 400, é uma coisa totalmente pagada. O outro time aqui de Minas Gerais deve mais do que o nosso e ninguém fala nada. Lembra da palavra parcial que eu falei? Só de um lado? Tendencioso? Tendência só para falar bem de um lado? Mesmo que esse lado esteja afogados? Esteja atolados? Afogados, vocês entenderam, né? Então é o seguinte, isso é importante vocês saberem. Que a torcida do Cruzeiro é porque nós não temos opções, é monopólio mesmo, é ditadura de imprensa. É ditadura de opinião. Parece que faz um cerco e mete, vamos deixar isso para lembrar. Mas esquece que nós que comandamos esse futebol aqui. Qual é o time que é conhecido lá fora, aqui de Minas Gerais? Qual é o time? E vocês continuam batendo na mesma tecla. Isso é impraticável, isso é nojento. Isso já tem que acabar. Nós, infelizmente, não temos alternativa aqui de rádio. É a ditadura de rádio aqui, de televisão. O cara da televisão lá, o cara torce quando está narrando o jogo do Cruzeiro contra o time de Vespasiano. Ele torce para camisa preta e branca, que é um time, conforme eu falei para você, que não tem DNA. Por que não ganhou dos meninos? Nós metemos 6 com o time inteiro deles. Vamos ser honestos um pouquinho com o público. O público, vocês têm que entender, mudou. O público hoje, ele é bem informado. O público hoje sabe aonde que ele vai saber as coisas. O público hoje sabe da notícia. Hoje as coisas não são escondidas mais. Então vamos ter um pouquinho mais de caráter, um pouquinho mais de profissionalismo, de um jornalismo bem feito, sem ser tendencioso, sem buscar uma informação de um time só favorável e uma informação de um time denegrindo a imagem desse time que vocês conviveram, vivem e muito tempo, muita audiência por causa desse time, porque o outro não dá audiência. Dá audiência no Eu Acredito e mais nada. Que time de elite é esse que não ganha? Qual que é a diferença desse time pro Botafogo, que não ganha? E os outros que ganham? Por que a repercussão é diferente? Ora, vamos deixar de ser sacana com essa entidade que segura em todos os aspectos o futebol mineiro. E quando eu falo do futebol mineiro, é o único time do Rio, o Cruzeiro e o Grêmio, do eixo Rio-São Paulo, que desbanca esses times do Rio-São Paulo. Porque também o Rio de São Paulo é só São Paulo, porque o Rio de Janeiro, tirando o Flamengo, que hoje é o concurso, no que diz respeito a que vai manter 3-4 anos aí ganhando título, pelo elenco que tem, pela condição financeira que tem, que também está devendo muito e não pagou nem os meninos lá da tragédia da sede lá do Urubu. Então todo mundo tem problema. Agora você só vê problema no Cruzeiro. Mas não tem problema não, isso é até sendo redundante. Isso é bom, você sabe por quê? Porque já se notou que vocês são pé frios. Quanto mais vocês vilipendiam, quanto mais vocês criticam,
Quanto mais vocês tentam jogar o Cruzeiro para baixo, o Cruzeiro só ergue. Sobe, ganha duas vezes a Copa do Brasil, ganha duas vezes o Campeonato Brasileiro. Tivemos essa queda aí para a Série A2, mas tudo bem. É o único time que vai ter jogo transmitido no domingo. De todos os times que caíram do futebol brasileiro, é o único que vai ter jogo da Série A2 transmitida domingo pela TV Globo. Porque sabe que dá audiência. Sabe que time que é. Ora, vocês não concordam? Até quando vai ficar essa mágoa por sermos grande? Até quando que vai ficar essa mágoa? Essa mágoa que só o Cruzeiro que ganha título aqui. Eu estou falando alguma mentira? Eu dou direito de resposta para quem quiser, mas não estou citando nome. Então, se a carapuça servir para alguém que põe essa carapuça, eu convido para vir no programa aqui para a gente tratar de fatos. Porque quem sabe que contra fatos não há argumentos. Eu tenho os argumentos notórios da própria torcida do Cruzeiro, que tem antipatia de determinada rádio. Por quê? Parcial. É uma rádio parcial, que não sabe fazer as coisas. Mas tudo bem, continue assim. Vocês estão de parabéns, são líder de mercado, tem um faturamento muito bom, mas a consciência não funciona desse jeito. A consciência não funciona desse jeito, dessa maneira que vocês pensam. E olha, nós somos doidos que aconteçam uma reviravolta aí, vem uma rádio que tenha as portas abertas para todas as torcidas. Imparcial, fazendo um jornalismo correto, e sem filósofozinhos que gostam de ficar filosofando sobre o Cruzeiro, sobre coisa, entendedores mais ou menos de futebol, sempre concordando, fazendo joguinho e fazendo chacotas contra o Cruzeiro. Banana para vocês, totalmente banana para vocês. Não aceitar, a torcida do Cruzeiro não aceita mais isso. Não aceita mais isso porque as mídias estão aí. O online hoje, você dá um tapa aqui, a redundância é no Brasil, é no mundo todo. Tem tudo gravado, as coisas são gravadas e a antipatia é grandiosa. Como tem que gente que gosta, principalmente do outro lado, que é bajulado o tempo inteiro, que é prestigiado o tempo inteiro. E o que vai fazer? A prioridade sempre são eles. E nós continuamos assim. Mas gostamos de continuar assim, porque vocês realmente são pé frio e a nosso favor. Pense um pouco. Coloquem a cabeça no travesseiro e pense o que é isso que está acontecendo. Porque não pode estar acontecendo da maneira que vocês querem. Não vai continuar acontecendo da maneira que vocês querem. E nós vamos tomar atitude para mudar esse tipo de coisa. Vamos fazer uma campanha. Eu me proponho aqui, depois eu vou dar o número do meu zap. Se eu tiver uma aceitação muito boa, como temos tido, eu vou fazer essa campanha. Hashtag não, ela não. Essa rádio que eu estou falando, ela não. E agradecer assim muito orgulhosamente os números que esse programa tem alcançado. Começamos aqui, eu e as Cabulosas, começando com a Gabi, começamos com a Malu, começamos com a Priscila, e hoje estamos aqui começamos com a Gleine. A Gleine manteve o barraco, está aqui firme e forte com a gente, e a Fabiana está iniciando agora com a gente aqui, com muita sabiência, falando seus comentários corretos, com substanciado em fatos também, que isso é a credibilidade do programa, é essa confiança que vocês nos têm dado. Então, quando eu falo de 60 mil visualizações e uma média de 14 mil visualizações para o programa, é de orgulhar, é de orgulho total. É de orgulhar mesmo assim, com muita dificuldade no início, a gente até formar o quadro da gente. Foi muito difícil. Hoje, por exemplo, a Gleine e a Fabiana estão com um problema seríssimo de garganta e a Gleine teve um compromisso de trabalho profissional, não pôde vir, e eu estou aqui para trazer as notícias para a gente comentar esse dia a dia aqui do nosso time. Muito obrigado por essa... Dê um like lá no site do Elive, mande seu like lá para a gente ver que você está assistindo, mande seu recado, que daqui a pouquinho
Eu vou ler as intervenções e peço desculpa porque, infelizmente, não tem condições de ler todas. Porque teve um dia no programa que nós recebemos 1.800. Como é que você consegue ver 1.800? Você gastar 30 segundos, 3 vezes 1, 4 vezes 1, dá 60 minutos. E nós precisamos falar do Cabuloso, desse time que é bravo, que entrou em campo sendo todo mundo com expectativa dele ser massacrado, jogando futebol e perdeu o jogo por uma fatalidade, porque dois minutos antes do time de Vespasiano fazer o gol, nós perdemos um gol cara a cara que o Vitor tirou de pé. Mas está muito bom, qualquer resultado entre esses dois times, fora o 6-1 que foi massacre, foi humilhante, nós arrebentamos com as frangas, se é que eu posso dizer assim, posso, arrebentamos com a franga, esse é o real. E volta a falar, conta fatos, não tem argumentos. Vem o Ministério Público tentando proibir a torcida do Cruzeiro de ir com a camisa do Cruzeiro porque poderia criar confusão. Ora, que coisa simplista de ser feito. Então tá, vamos tirar a bola que o jogo corre muito bem. Por quê? Quando é que tiraram a camisa do time de Vespasiano para ir no Mineirão? Aconteceu alguma coisa? Por que que a torcida do Cruzeiro, até nesse aspecto, é prejudicada? Tirar o nosso manto sagrado porque vai criar confusão? Acaba-se o jogo, como a torcida do Cruzeiro era 90-60, a torcida do Atlético 90-60, sai-se primeiro, como se faz em todos os jogos, a torcida do time de Vespasiano, e nós ficamos aguardando ali e depois a gente sai. Qual que é o problema? Quer que se ensine também como é que é isso? Ou você sabe, porque sempre fizeram e sempre deu certo? O Mineirão é um dos estádios que menos tem índice de vandalismo entre torcida. O vandalismo que existe entre as torcidas é fora de campo. Dentro de campo não tem isso, não. Dentro de campo entra um e sai outro. Minas Gerais é uma província mesmo por causa dessas coisas que acontecem. O badalado é o pior. O grandioso é menosprezado. E o pequeno é vangloriado. Pequeno, é pequeno. Não tem DNA. Tá aí os fatos. Será que eu preciso escrever? Será que eu preciso de imprimir para mostrar para vocês que isso não dá ibope para vocês? Pelo contrário, só dá de sabor e perda de audiência. Mas isso não interessa. Agradeço de coração esse pessoal aí que tem nos feito bater recordes e recordes a cada programa, com visualizações lá no YouTube. E eu fico muito satisfeito com isso, porque o programa que a gente entrega uma hora aqui de informação, de bate-papo, e falando pelo conhecimento, principalmente que eu já milito nessa área há mais de 20 anos, das coisas que o torcedor encontra com a gente e fala. Outro dia eu estava no BH Shopping, chegou eu até contei isso aqui no outro programa, na quarta-feira, chegou um senhor, com parece que um netinho dele, falou, papai, olha o carinho lá que fica xingando o nosso time. Aí ele veio até esse, meu filho, eu esqueci o nome do menino. Eu não fico xingando seu time, eu fico elogiando o meu time. Aí o avô, o pai dele, não, mas a gente gosta de você, carinho, porque você fala a verdade. É claro! Aonde que a gente vai, que a gente não falando a verdade, a gente vai ter sucesso na vida? No seu emprego, no local seu de trabalho, com seus filhos, com sua família, com seu meio de amigos, no dia a dia. Você tem que ser verdadeiro. O futebol, gente, infelizmente, é uma sacanagem. Das coisas menos importantes, é o mais importante. O futebol é uma sacanagem. Você vê aí nego ganhando 800 mil, 1 milhão de reais, entrando na justiça, beijando camisa aqui de manhã, de tarde está beijando outra. Jogadores mimados. Jogadores que ganham fortuna, tem plano de saúde, tem nutricionista, tem dentista, anda de avião, fica em hotel 5 estrelas e não representam nada mais dentro de campo. Uma velhacaria danada. Gente, só com o frete o Cruzeiro tomou mais de 40 milhões de prejuízo. Um cara que gostava de fazer meme, que falava que era apaixonado pelo Cruzeiro, fez essa palhaçada toda com o Cruzeiro.
peço que o conselho gestor, que está tentando refazer o Cruzeiro, reconstruir o Cruzeiro, tenha paciência e não ficar fazendo contratações rápidas e contratações sem critério, a mando do técnico, só porque o técnico, aquele lateral João Lucas mesmo, aquele não joga bola, gente. Nós temos que fazer isso aqui, ó, do nosso time, crescer. O time tá crescendo. E quando você vê os números do sócio torcedor, 58 mil torcedores, é de mostrar que essa torcida é grande. No momento, no pior momento do nosso time, a gente estava lá abraçando esse time. Então faça esse cartão, o meu tá aqui, ó. O meu tá aqui. Eu vou falar com vocês, eu abro o jogo comigo, vocês sabem que é verdade. Um dia que alguém falar alguma coisa, eu tenho a credencial, eu não pago ingresso para ir no jogo do Cruzeiro. Eu vou pela imprensa, que eu sou cronista esportivo, eu não pago, mas tá aqui o meu cartão. O meu filho fez. O Karim Júnior fez, o Bruno fez, a Manuela, eu fiz para eles a reconstrução. Porque eu gosto desse time. Eu vivo o ambiente desse time. Eu encontro com as pessoas na rua e mesmo as pessoas atleticando falam, Karim, vocês lá no programa e as meninas, vocês falam a verdade, doa quem doer. É o que a gente gostaria de ter uma representatividade dessa. Mas por que isso? Porque aquilo que eu falei, que a gente não tem compromisso. O compromisso é com você, torcedor, é com a verdade, é com o nosso time. E quando vocês lembram que nós... É pra descer o cacete aqui, a gente desce também. Vocês se lembram disso quando eu falei do Itaim Machado? Vocês se lembram que eu falei do Wagner Pires aqui, que esse cara ia quebrar o Cruzeiro? Tá gravado aí, entra no YouTube lá e vê. Um dos primeiros programas que nós fizemos aqui. Com a desordem, time de futebol não pode deixar jogador fazer desordem, não. Jogador empregado do clube. Você acha que eu lá na minha empresa, se eu fizer desordem lá, meu patrão Henrique vai me tolerar lá na empresa? Não vai tolerar. Por que tolerou-se tudo isso no Cruzeiro? Por que tinha desmando? Por que tinha panelinha? Por que a diretoria deixou o Rogério Ceni sair? Porque viu que ele queria dar um choque também de gestão, quebrar todos os paradigmas ruins que existiam lá no Cruzeiro e não deixaram. Veio o seu Dedé, veio o seu Fred e fizeram a panelinha e derrubaram o cara. O cara imediatamente voltou lá para o Ceará e conseguiu classificar o Ceará para o Campeonato Brasileiro. Mas o que é isso? É esse malfadonho campeonato brasileiro que tem esses estrelas, que tem esses pseudos reis, que para mim não são meros empregados, mas que são idolatrados, tem mamata demais para jogador de futebol. Inclusive o meu amigo engenheiro Álvaro Eduardo Goulart, meu candidatíssimo, em breve para vereador, vai estar aqui batendo um papo com a gente. Ele quer falar sobre o título de 2003. Eu peço a vocês que veem esse programa, que tem uma simpatia desse programa aí, me ouçam. Vamos ajudar o Álvaro Eduardo Goulart, o cara porreta, cara gente boa. Sabe o que vai fazer, vai brigar por vocês. Essa cidade precisa disso. Esses poderes legislativo, executivo e judiciário precisa de ter gente destemida, honesta e sincera que trabalhe em prol do povo. É o caso do Álvaro. Álvaro, um abraço para você. Eu sei que você está viajando, mas que você vê o programa. Um abraço para você. Tamo junto, viu, amigo? Pode ficar tranquilo que a gente vai estar ao seu lado. E no que diz respeito a... o jogo de sábado, às 19 horas do Mineirão. Deixa eu só tomar uma aguinha aqui hoje, porque eu já falei com você, já avisei, né, que a Gleine, por motivos profissionais, não pôde comparecer ao programa, e a Fabiana está com a garganta inflamada, e para quem fala nesse ar-condicionado gelado que tem aqui, com garganta inflamada, é assinar atestado de burrice. Vocês aceitam água? Olha, foi um jogo... até eu disse um comentário aqui que eu estava um pouco preocupado, porque você entra num clássico com torcida contrária, com oito meninos que ainda não se firmaram,
para jogar com um time também meia boca, que esse time do Atlético é uma bosta. Não tem nada, tem nada. Tem aqueles que ficam vangloriando Guga, um péssimo lateral, mas que tem um marketing muito favorável, que tem Tardelli, já era, gente. Está com um código vencido há muito tempo. Ricardo Oliveira, eu falei isso, mas aí chegou no sábado de manhã, eu fui com meus familiares, que esse final de semana a minha sobrinha casou aqui, aí os irmãos todos vieram. Aí nós fomos lá no Minas comer uma feijoada, encontrei com um amigo meu, ele falou assim, carinha, eu te dou 3 nesse jogo de hoje. Eu apostei com ele, uma garrafa de uísque, Logan. Fernando, tô esperando a garrafa. Você me deu 3, velho. Ficou 2-1 no sufoco. Porque o Cruzeiro no segundo tempo foi aquele psicológico dos meninos que não estava funcionando. Eles estavam preocupados, eles estavam, posso até dizer, com medo. Mas em contrapartida tinha do lado de fora um técnico, Adilson Batista, que estava passando para eles uma certa tranquilidade. E o jogo foi lá, assim, foi ruim o primeiro tempo, foi muito ruim o primeiro tempo, não foi bom. E o time marcou, o Diverso Prazer marcou um gol até bonito com aquele Igor Rabelo. Apesar de 4 jogadores do Cruzeiro terem chegado na bola. Mas aquilo a gente tem que dar mais mérito para o jogador, porque o defensor, porque foi um gol bonito, realmente foi muito bonito. Teve um empate do Cruzeiro. E no primeiro tempo ficou assim, um pouco uma soberania pequena do time de Vespasiano. Tanto é que saiu com a vitória e veio o segundo tempo, o Cruzeiro melhorou da água para o vinho. Teve 2 chances de virar a partida. Empatou com esse menino muito bom. Esse menino é um. O Cruzeiro vai ter que olhar para ele assim com muito carinho, com a paciência e a torcida também. Ele fez 2 jogos, machucou no primeiro, fez um gol. Entrou no segundo jogo, fez um gol de cabeça de centroavante. Um gol de cabeça de centroavante, mandando lá no cantinho, onde que o goleiro não tem a condição de pegar. E depois foi um jogo meio. O Marcelo Moreno dando sangue danado, correndo muito, batalhando muito. O meio de campo do Cruzeiro trabalhou também um pouco mais defensivo, não deixando o time adversário chegar mais perto da área. Agora, ô gente, se a gente sabe que tem no outro time um batedor de falta de longa distância ou de média distância, o Cruzeiro fez 6 faltas na cabeça de área pro cara bater falta, pro cara bater, uma ele fez gol. Aliás, desculpa, ele chutou de fora da área. Pra que não pode? Evita, cerca. Isso não adianta acontecer. Isso cabe ao técnico orientar os jogadores para tal. Para ele fazer esse tipo de coisa. Para de fazer falta na cabeça da área. Muito lenta a zaga do Cruzeiro, muito lenta. Muito lenta. O lateral direito é péssimo. Péssimo, péssimo, péssimo. Não serve mais. É aí os contrassensos que existem no futebol. Qual, por exemplo? É que o técnico trouxe esse jogador. Sabe quando que esse técnico vai tirar esse menino? Nunca. Só o dia que tiver um diretor de futebol com pulso, tentando mostrar para os jogadores e para o técnico que as normas do Cruzeiro são as seguintes, tal, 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 ou até através de uma cartilha, isso vai acontecer. Porque agora nós sabemos que ele vai morrer abraçado com esse cara. Porque se ele trouxe, ele não vai falar assim, porra, eu trouxe, agora eu vou tirar o cara. Não, eu tenho que manter ele, que uma hora ele vai acertar. Quando? O cara é rapaz de 2 metros, gente. No futebol aplicado, corrido, mais de preparo físico que tudo hoje. Como é que é isso? Como é que a gente pode admitir? Mas o Cruzeiro se refez o jogo no segundo tempo. Teve chances de virar a partida. O time de lá ficou assustado. E num lance de felicidade, aos 48 minutos do segundo tempo, o jogador chuta uma bola, ela bate no nosso back, engana o Fábio e entra. Muito mérito dele também, muito mérito. Não quero aqui. Nos 2 gols dele, foi com muito mérito. E eles estão de parabéns, porque lutaram muito, jogaram muito, e já está na hora de perder esse pouquinho de medo que eles estavam de fazer esse jogo. Então vamos, é vida que segue. Eu acho que o Adilson Batista agora vai ter 3 reforços muito bons, que é o Léo está machucado ainda, que é o Ariel Cabral e o Robinho. Ele pode reforçar até com experiência esse meio de campo. Esse meio de campo ele precisa de ter experiência,
tanto no desarme quanto na criação. O Cruzeiro não tem criador. E fica lá o Roberto Moreno, e, por exemplo, os dois gols que esse menino fez foi de cabeça. Então ele é um menino alto, forte, sabe cabecear. E com o Marcelo Moreno, nós precisamos de dois laterais agora que ponham a bola dentro da área. Acho que o Maurício deve jogar um pouco mais recuado para deixar a penetração desses dois caras e puxar também a zaga, porque amanhã, contra o CRB, vai ser um jogo muito difícil. Os times, o Cruzeiro hoje, em nível de time, mesmo para esses times assim, é um dos piores que tem. Eu tenho falado isso aqui. O time é fraco. Agora, com a volta do Ariel Cabral e do Robinho, com os dois centroavantes, o Moreno e esse menino, que eu esqueci o nome, inclusive, se alguém quiser me ajudar aqui nas nossas redes sociais, faça o favor. Mande aqui o nome dele que eu... Tem aí no seu telefone aí, você me emprestar aqui para me vir aqui? Deixa eu pegar aqui, que o meu tá com a bateria fraca. Vamos ler umas noticiazinhas aqui. Rodrigo Fiorini. Esses atleticanos comemoram o jogo como se fosse título. É vergonhoso. Isso mesmo, isso aí, mas é o que a gente fala. Pedro Castro, os meninos suportaram a pressão da torcida e os jogadores cascudos do rival. Renato Produtor é meu amigo pra caramba. Só manda notícia. Peraí, eu saí aqui. Deixa eu ler mais umas aqui. É, o Marcelo Fonseca está me falando que o outro também que é cruzeirense é o Arthur Moraes. Isso é verdade. Ademir Nogueira, boa, Karime. Pedro Castro, boa noite, galera. Amanhã ganharemos com gol de Cabral e Moreno. Tomara. Rodrigo Fiorino, Jean, Ariel e Robinho juntos. É o que tem de melhor. Com a experiência do Robinho e com a calma do Ariel Cabral, o bom passe dele, que ele pode colocar o menino lá da frente para fazer gol. Pedro Castro, Cruzeiro mesmo com essa zona na administração, levanta a taça. Se tivesse sido bem administrado nos últimos 10 anos, estaríamos vivendo uma hegemonia. Ademir Nogueira, Karime, sábado teve amigo apito. Aquela entrada maldosa do Thiago era para expulsão e depois ele fez o gol. Curta. Rodrigo Fiorini, esses atleticanos comemoram até jogos sem vergonha. Renato, deixa eu ver, abrir aqui. Não está abrindo. Depois a gente lê mais. Deu um pau aqui no telefone. Mas então é isso. Mas uma coisa que a gente tem certeza é a gente falar dos nossos patrocinadores. Se você vai fazer uma obra, se você tem um custo apertado para fazer essa obra, o Sistema Tico faz o planejamento e o controle da sua obra com muita tranquilidade, com muita sabiência, com um sistema moderno, com um sistema fácil de interagir e com os dados confiáveis. Nós atualizamos para você a tabela Sinap todo mês. Você não tem problema de ter os preços dos seus insumos para você acompanhar a sua obra. Você está vendo aí que esse problema do coronavírus, o dólar subindo, os preços dos insumos estão subindo e o sistema Tico coloca para você dentro das suas tabelas todos os preços atualizados para você fazer o seu planejamento da sua obra. Obra não pode dar prejuízo. Um BDI bem feito, com uma compra bem feita, te dá uma tranquilidade. Controle e planeje a sua obra com os seus orçamentos através do sistema Tico. Ligue para 3285-5794. Ligue para o nosso Instagram, tico@ticosistema. E no nosso Facebook, Sistema Tico. E no nosso site, www.tico.com.br, você tem uma demonstração do diretor Henrique, que ele foi muito, muito feliz nessa demonstração, que ele explica step by step todas as páginas do programa, te dando uma tranquilidade. O nosso suporte, nosso atendimento, faz a implantação do seu sistema, te dá seu suporte sem custo nenhum. A aquisição do sistema Tico é muito importante para a sua empresa. Mais de 10 mil usuários já tiveram o prazer de utilizar o nosso sistema. 3285-5794 é o telefone do sucesso no planejamento e no controle da sua obra. Mas você precisa de ter uma gasolina boa no seu carro. Isso
é condição, principalmente para nós que viajamos muito, temos que ali olhar uma ponte ali pela TVM Tecnologia, uma empresa que em breve vai estar aqui com a gente, mostrando uma tecnologia que vocês, em reconstruções de pontes, de catástrofes e de novas pontes, é com a TVM Tecnologia. Mas isso, daqui a pouco, nós vamos falar também sobre vocês. Vocês precisam ir de ir no posto São Pedro para reabastecer seu carro, fazer sua troca de óleo, colocar o seu diesel, comprar um carvão, comprar uma água mineral. E com a tranquilidade de ter lá no posto São Pedro, na rua Niquelina 918, rua Niquelina 918, um posto policial, que te dá toda a tranquilidade. Que esses marginais tentam. Lá não tem assalto no posto. Não também por isso, pelo posto policial, mas é que os funcionários do meu amigo Danilo de Castro, que teve um acidente aí, mas está em plena recuperação, em breve vai voltar ao convívio conosco, ele dá essa tranquilidade para você. Vai lá, coloca seu etanol, seu S10, sua gasolina, compre uma água mineral, compre um refrigerante e tenha tranquilidade de estar sendo vigiado 24 horas pela polícia. E indo para essa região centro-oeste nossa, você tem lá em Piuí o posto Funil, que é também do Danilo, onde ele atende o pessoal com muita tranquilidade, com a qualidade de atendimento que posto nenhum tem na região. Você pode entrar lá na casa de conveniência e comer um presuntinho, pode comer um pão com linguiça, tomar uma vitamina gelada, uma água de coco, um refrigerante, uma água e seguir a sua viagem tranquila. Posto São Pedro, rua Niquelina 918 e posto Funil, lá na cidade de Pinhuí. Agora, o mais importante, depois, quando você estiver no nosso site do sistema Tico, www.tico.com.br, fazendo uma análise da terra, escutando o Henrique te mostrar como é que funciona bem o Henrique, pegue o telefone também, ligue para 3377-0505 e fala lá na Cia Burger. Ô, gente, é um sanduíche diferenciado, com carnes especiais, preparada, mas carne mesmo, tem soja, não tem nada. Você compra o sanduíche lá, fala com o Otélio lá, Otélio, eu vi o programa do Karime, das Cabulosas, e as Cabulosas lá, que ele vai te dar uma surpresa, porque lá na Cia Burger, todo dia de surpresa. Sanduíches maravilhosos, com produtos de primeira qualidade, o atendimento, gente, eu tomei lá um suco de limão com hortelã, uma coisa maravilhosa, um suco de laranja, um suco de frutas tropicais. Onde que você pode? Você pode pegar esse fofão aqui, ó. É pão, dois hambúrgueres de frango, mussarela, presunto, ovo, tomate e alface. Olha que delícia. Vou falar o preço, vocês não acreditam. R$16,90. Fala que você ouviu aqui no programa do eu e as Cabulosas, que você, o Altélio vai te dar um desconto lá. Tá lá o telefone. Ou se você não quer sair nessa chuva da sua casa, ligue para lá, ó, 3377-0505, que você vai ser muito bem atendido pelo Otélio lá na Cia Burger. Ali na rua. Como é que chama a rua lá mesmo, gente? No Buritis? Tá aí, ó. Rua Professor Mário Werneck, 2066, loja 1. Parou lá, tem o delivery à vontade, mas você senta numa mesinha lá, peça o suco, peça seu sanduíche, você é atendido rapidamente e o Otélio vai te mostrar lá, ó. Toma aqui, ó. 10% de desconto. O suco você não paga, ou o refrigerante você não paga. E tem uma cervejinha lá também, que você faz tudo isso. Isso é muito importante aqui no nosso sistema. E quero dar uma dica aqui, principalmente, para o pessoal, mulheres que cuidam, que se cuidam, homens vaidosos, profissionais de saúde estética, estou lendo aqui mesmo, que é o primeiro do meu amigo. O Brasil é referência mundial na produção de cosméticos e dermocosméticos. A empresa conta com as melhores linhas profissionais do mercado e com os melhores produtos para o homem, home care, uso domiciliar. Dermocosméticos, aprovação pela Anvisa, porque todos esses produtos eles têm que ser aprovados pela Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária e o problema dermocosmético foram aprovados pela Anvisa. Para tratamento
de resultados. Para todas as alterações estéticas, oleosidade... Aqui, eu estou usando um produto dele agora, isso é verídico mesmo. Tudo aqui é verídico, mas eu estou falando que eu estou sentindo isso na pele, com essa redundância. Eu tenho passado esse produto da Dermocosméticos e está dando um resultado espetacular. Eu vou falar com vocês, eu indico, e em breve... Agora, quem os 10 primeiros que ligaram para 98863-5336 ou entrar no site www.cosmeticosmeg.com.br, cosmeticosmeg.com.br, e ligar lá e falar que está vendo o programa Eu e as Cabulosas, você vai ganhar 10% e ele ainda vai te dar um brinde. Ligue lá, converse com ele, que ele vai te atender. Equipe Dota 10 da Dermocosméticos. Rua da Bahia, 1032, sala 1104, no centro. Sem problema nenhum. Ligue lá. Bom, então agora, amanhã, quarta-feira, nós vamos enfrentar o CRB com a moral elevada, com a autoestima no ponto. Porque nós fizemos um bom jogo. Para aqueles que pensavam que ia golear, para aquele que perdeu uma garrafa de uísque Logan para mim, me dando 3, é porque realmente não conhece seu time, né? Você dá para um time feio igual aquele, dá 3 gols de vantagem. Pra... Você não ganha de ninguém de 3? Como é que você vai dar de 3? O time mostrou personalidade, combatividade e mostrou que tem condições de superar. Logicamente, gente, que igual eu tenho falado aqui, o time ainda não é aquilo. O time do Cruzeiro é ruim, ele não é bom. Mas com essas contratações aí, o Jean entrou mais ou menos, não deu para ter uma noção não, mas o Jean não entrou mal, ele foi bem na partida. E com o Ariel Cabral e o Robinho tendo coisa, nós vamos pegar o CRB no jogo aqui no Mineirão amanhã. Vamos lá, vamos dar força. A gente precisa de passar dessa fase. Porque agora, lembrando que essa fase são 2 jogos. Amanhã aqui e depois lá nas Alagoas, contra o CRB. Então, o placar aqui para nós é importantíssimo. Com o Marcelo Moreno, com a turma que vai chegar, eu tenho certeza que nós vamos conseguir uma vitória tranquila. Que também não é bicho papão, não. Mas tem um time mais armado que o Cruzeiro, que não se trocou 14 jogadores de uma hora para outra, assim, em cima da hora, que foi o caso do Cruzeiro. O time ainda não está escalado. O Adilson Batista falou que está fazendo uma... Está aguardando até amanhã, porque o jogo de sábado foi muito cansativo. Lembrando que no jogo de sábado, o time de Vespasiano lá ficou uma semana sem fazer nada. E nós não, nós tivemos jogo. Nós fomos lá em Varginha jogar contra o Boa. Então, o que vai acontecer? O nosso time agora também vai dar uma descansada. Então, o que o Adilson está fazendo? Ele está segurando o que há de fazer para amanhã o time entrar tranquilo dentro de campo. A torcida tem que apoiar. É nesse momento que a gente tem que apoiar. Estou sendo até redundante nisso aqui, porque todo programa eu falo nisso, eu peço isso, eu digo isso. Eu, a Gleine e a Fabiana, que para quem está chegando agora, elas não puderam comparecer, uma por problema de saúde e a Gleine por um assunto profissional que ela teve que tratar lá na empresa dela, mas eu estou aqui segurando a peteca e falando do time mais vitorioso do fora do eixo Rio-São Paulo. Então, gente, a gente precisa de fazer a nossa parte, como estamos fazendo, em todo sentido, com o sócio torcedor. São 58 mil pagantes, adimplentes, são 58 mil pessoas que acreditam no Cruzeiro, e nós precisamos de fazer isso. Nós temos que fazer isso. O Cruzeiro é grande. Eu não tinha aqui medido as palavras para agradecer o que o Emílio tem feito. Eu não tenho aqui medido palavras para fazer o que o Medioli também tem feito, o Pedro do Supermercado BH tem feito e o Saulo da Locamic tem feito para ajudar esse time a sair dessa situação. Porque o Cruzeiro está na Série A, ele não é da Série B. Ele é da Série A. Ele está na Série B, por consequências que todo mundo conhece, para mim ficar sendo repetitivo aqui. Mas veja bem uma coisa, nós vamos sair dessa.
Nós estamos fazendo a negociação com Minas Arena. Essa Minas Arena precisa de entender que quem é que vai manter o Cruzeiro, esse estádio lá, esse elefante branco lá, é o Cruzeiro. Porque o time do Vespasiano, com mais um benesse dos seus patrocinadores milionários, vão fazer mais um favor para esse time. Mas toda a conta chega. Ninguém dá almoço de graça para ninguém, não. Então esse Minas Arena, o Cruzeiro devia 40 milhões. Fez-se uma reunião, parece que houve um perdão de uma dívida aí de 20 milhões. O Cruzeiro tem depositado quase 12 milhões, então eles estariam negociando mais 8 milhões. Mas que eu acho que a diretoria do Cruzeiro tem que bater o pé firme. E esse pessoal da administração agora lá conhece muito que são empresários de sucesso. Precisa saber que o Cruzeiro está fazendo isso porque quando teve um jogo da Libertadores do time de Vespasiano aqui, se liberou esse time de todas as taxas do Mineirão. Mas por que isso? Por que dois pesos e duas medidas? Por que para um vale e para outro não vale? Para que para um que não joga lá vale porque sustenta o Mineirão há muitos anos, desde a reforma do Mineirão, da Copa de 2014, se fez isso? Não tem. Porque sabe que vai entrar, né? Sabe que vai estar jogando lá, porque nós não vamos jogar naquele chiqueiro lá do time do América. Aquele campo horroroso que você sai lá com dor na coluna. Não quero sair do futebol e ir pro médico. O nosso campo é ali. Vocês têm um contrato de comodato com aquilo ali, eu acho que a diretoria do Cruzeiro deveria rever isso com o governo do estado. Porque daqui a pouco é só nós que vamos jogar lá. É só nós que vamos rodar aquelas roletas. É só nós que vamos movimentar o quadro de funcionário da Minas Arena. É nós que vamos movimentar o estacionamento, o pipoqueiro. Nós que vamos comprar um cachorro quente. Nós que vamos comprar um tropeiro lá. É essa torcida que bate recordes e recordes de presença nos campos. Será que não tem a sensibilidade até financeira e profissional e administrativa de saber isso? Ou até onde que vocês vão? E se o Cruzeiro resolver jogar em Sete Lagoas? Vai ser ruim para a nossa torcida? Vai. Mas vocês vão pagar caro, porque esse contrato seu pode ser rescindido. Eu vou ler atentamente os contratos, mas ele tem que ter a prática de esportiva e de futebol lá também. Dos afiliados. Desses contratos que são feitos aí, ninguém conhece. Mas no portal da transparência eu vou tentar ler esse contrato da Minas Arena, fez aqui, vou trazer semana que vem maiores detalhes para você sobre esse problema que está acontecendo lá. Salário em dia, o time está concentrado para o jogo de amanhã, o Adilson Batista está quebrando a cabeça dele, tem a volta possível do Robinho e do Ariel Cabral, o Léo talvez não volte, mas os meninos ali, o Arthur mesmo ali não comprometeu, no jogo anterior ele fez um gol. O Edilson está querendo vontade, mostrando vontade de jogar. O Fábio nem, a gente nem se fala, porque naquele jogo lá contra o Boa, ele defendeu o pênalti e nos colocou na fase, entendeu? Então é isso, a gente tem que mostrar que as coisas começaram a acontecer e vão acontecer. Não se pode pedir isso de um dia para o outro. Nós estamos tendo paciência, mas um dia isso vai acabar. É por isso que a diretoria precisa de tomar uma providência para fazer contratação. Nós precisamos. A gente tem aqui o Dirceu Castro, Karime, a bandeira do Cruzeiro atrás de você está caída e dá uma impressão ruim de escudo quebrado. Cadê a direção do programa? Esse diretor meu, o Dirceu Castro, ele só fica aqui vendo o WhatsApp, ele não dá nada. Aqui, ó, essa bandeira não pode ter caído, não. Essa bandeira não cai, ela envega, mas não quebra. Mas obrigado. Mas deixa eu explicar a vocês o que está acontecendo. Nós estamos preparando um cenário novo, vamos ter tudo novo, com um ambiente mais renovado. Igual se está fazendo no Cruzeiro, nós vamos reconstruir o programa também, com tudo. Dê só mais um tempinho para a gente aqui, que a gente vai colocar o programa no nível que ele tem que ser colocado, mas isso é provisório e a gente pede até desculpa, mas essa bandeira aqui ela é muito linda, é do time que a gente ama, então não tem problema disso não.
Alessandro Rodrigues, público menor de 20 mil é inviável no jogo do Mineirão. Concordo também. A minha amiga Roberta Valério, desabafando hoje, hein? Tô desabafando, sim. Sabe por que eu tô desabafando? Porque todo dia eu faço isso, Roberta. A gente não pode tolerar esse tipo de coisa mais que acontece aqui, por esses sacanas, o que eles fazem com o time do Cruzeiro. E nós estamos aqui para defender. Qual o programa que defende o Cruzeiro? Somos nós. Qual a torcida que defende o Cruzeiro? Somos nós, torcedores do Cruzeiro. E aqui, conforme eu te falei, você sabe disso, aqui nós somos transparentes, nós não temos medo de ninguém, não. A gente fala aqui, eu não estou falando nenhuma inverdade. Pelo contrário, estou falando, até você sabe disso. Como é que é o nome da rádio? Todo mundo sabe qual que é o nome da rádio. Tem o Galo no final. Todo mundo sabe disso. Um abraço para você, Roberta. Um beijo também. Um abraço para a Andrea. Ela não perde o nosso programa com a filhinha, com a netinha. Você também, Roberta, com seu filho, com seus filhos, com seus netos. Para o Zé Martins, que também não perde o nosso programa. Para o meu vereador, o Álvaro. Para o meu chefe Henrique, que é cruzeirense. Esconde de vez em quando a bola, mas é cruzeirense. É um crânio, um cara espetacular. Tenho aprendido muito com ele. Um grande abraço para o Rogério, lá da Malta. Um grande abraço lá para Parrilha Portenha, lá do BH Shop. Nosso próximo colaborador aqui no programa. Um programa que atinge, gente, que fala de um time de futebol. 60 mil visualizações e likes. Esse programa tem que dar orgulho. E nós, para virmos aqui toda terça-feira, às 19h30, um programa feito para E-Live Esportes. Depois eu vou pegar o telefone aqui e vou dar para vocês, que o pessoal da E-Live faz o seu casamento, faz a sua festa, faz o seu encontro, faz a sua história da sua empresa, a história da sua família, gravando com altíssima tecnologia. Você pode procurar o pessoal da E-Live. Entre no site elivespot.com.br, que você vai ter todas as informações necessárias lá para isso. E a gente tem aqui também o Alexandre Rodrigues, o Piazza. O Piazza sempre está conosco. Piazza Silva, boa noite. Precisamos urgente de um lateral esquerdo. É o que eu falei aqui, né, Piazza? Ganharam na sorte do nosso time, que a maioria era garoto. Jogamos muito. Wilson Piazza, Timóteo. Wilson, você é cadeira cativa nossa aqui. O nosso programa, gente, ele tem as portas escancaradas para o mundo. Porque nós estamos nas três principais mídias do mundo hoje, que é no Facebook, no Instagram e no YouTube. É o caso do Piazza, lá está vendo nosso programa toda terça-feira, compartilha conosco aqui, mandando sua mensagem, muito obrigado. E dê seu like também, que é importante para nós. Temos aqui o Pedro Castro, se for benefício para o clube, não vejo problema em julgar no Indepa. Gleine Sopa, vamos Cruzeiro! Alexandre Rodrigues, Alexandre de Patinga, o Cruzeiro tinha que fazer todos os jogos contra o time do interior, alguns da série A2 contra clubes de menor parte no Independência. Eu também acho. Roberta Valério Rodrigues, tinha que sair dessa rádio. Roberta Valério, Cruzeiro tinha que mudar de praça. Pedro Castro, João Lucas e Robertson. É o João Lucas. É o lateral João Lucas. Horroroso. Esse Robertson nem fala. A mulher dele, quando abriu a boca para falar, piorou mais a situação dele ainda. Não gostei, mas o Machado tem me agradado. Os três foram indicações do Adilson, sim. Esse é o Pedro de Castro. Obrigado, Pedro. Renato de Castro, produto, jogador e o Thiago. Produtor, jogador é o Thiago, né não? Ademir Nogueira, Thiago, isso. Renato Carvalho, Thiago. Pedro Castro, os meninos suportaram a pressão da torcida e dos jogadores. É isso que a gente fala, o que a gente espera. Vão pegar a maturidade, vão tá sabendo o que fazem, vão fazer tudo direito. E em breve nós estamos com um time competitivo. Time competitivo não é aquele que ganha tudo, muito antes pelo contrário. O Cruzeiro ganhou a Libertadores com um time horroroso, mas era competitivo. Era um time que marcava muito bem. Era um time que sabia o que queria. E chegava nos seus objetivos. Chegava nos seus objetivos com títulos. Time, gente. A torcida do Cruzeiro é grande porque o Cruzeiro ganhou todos os títulos possíveis. Só falta um campeonato mundial que não interessa pra gente por enquanto, não. O Cruzeiro ganhou todos os títulos possíveis. E todo título que ganha, uma criança puxava a outra, tinha uma brincadeirinha na escola. Hoje, aqui em Minas Gerais, eu falo para vocês, tranquilamente, sem até deboche, não,
Tá bom, a torcida do Cruzeiro, depois é do Flamengo. Todo mundo sabe disso. A torcida do Cruzeiro é disparado a maior. E hoje, queira ou não queira, o Flamengo sempre teve uma predominância muito grande no Brasil inteiro. Eu tive há pouco tempo lá no Maranhão, fui lá no interior do Maranhão. O que tem de nego andando de Flamengo, camisa do Flamengo no interior lá, naquelas cidades lá pequenas lá, é brincadeira. É tudo quanto é lugar. Então eu não tenho medo de dizer aqui, digo com tranquilidade, que a maior torcida é a do Cruzeiro e a segunda é do Flamengo. E mostraram lá no Mineirão, no sábado, a letra B da Série B, nós mostramos o I do B, que vocês não têm. Vocês são chacotas. Vocês agora contrataram o São Paulo, o time, um técnico bom, estão contratando o Alexandre Matos, contrataram o nosso goleiro. Vocês podem fazer o que vocês quiserem. Vocês já contrataram o Nelim, vocês já contrataram o Beck lá, que eu me recuso a falar o nome dele, que aquele foi um sacana com o Cruzeiro. Já contrataram vários jogadores do Cruzeiro para ver se eles levam, agora contrataram o Rafael, para ver se eles levam o DNA de ganhadores lá, mas vocês não conseguem, vocês não têm. Frango não tem sangue. Então, assim, é muito importante eu dizer isso, viu, Roberta? Porque aqui ninguém vai mamar em cima do Cruzeiro mais não. Ninguém vai ficar falando vilipendiando em cima do Cruzeiro mais não. Ninguém vai ficar falando mal do Cruzeiro mais. Agora eu vou começar a dar nome. E eu dou direito de resposta. Mas tem que trazer fatos. Eu tenho. Fatos. Que eles usam camisa preta e branca por baixo. Não podemos deixar isso. Nós somos grandes. Nós é que mandamos aqui, como sempre. Estamos numa fase difícil. Mas também é o único time de mim que... foi o outro lá não está nem na Copa do Brasil. Não está nem na Copa do Brasil. Nós temos que fazer o quê? Nós temos que continuar assim, batendo pesado, parando de dar audiência. Figurinha mesmo para essa Rede Globo lixo também. Que os comentaristas lá, tudo filho de uma égua. Tudo filho de uma égua. Aquele Bob Faria é um bobão. Aquele Henrique lá, nossa senhora. Aquele ali só qualquer dia vai aparecer com o boné do Atlético lá do 6-1. Ao contrário, né? Boné do Cruzeiro do 6-1. Porque não é possível. A gente fica enojado com esse tipo de coisa. Mas não tem problema, não. Mais uma vez, eu quero agradecer todos aqueles que participaram com a gente aqui. Os novos, aqueles que têm consciência que o time do Cruzeiro precisa do apoio da gente. Nós não podemos abandonar esse time nesse momento agora, como não estamos abandonando. Não vamos abandonar, porque quando a gente abandona, a gente... não gosta. E quando a gente não gosta, não precisa torcer. E a torcida do Cruzeiro é fanática por esse time. Simpatizantes tem os outros times. Nós somos guerreiros. Nós demos essa demonstração agora nesse momento difícil que nós passamos. Foi muito difícil, mas conseguimos. Quero agradecer aqui o Otélio lá da Cia Burger. Quero agradecer o Henrique lá do Sistema Tico e em breve a TVM Tecnologia, aquela empresa que de segurança constrói a ponte. Algumas catástrofes aconteceram no país e a TVM estava lá com o lado social, fazendo pontes rápidas, tranquilas, seguras para o dia a dia da cidade voltarem ao normal. Quero agradecer o Léo lá para Dermocosméticos também, que vai fazer parte aqui com a gente, e o meu amigo Danilo de Castro, do Posto São Pedro, na Rua Niquelina 918 e no Posto Funil lá na cidade de Pinhuí. Um abraço para vocês. Próxima terça-feira vamos estar aqui completo. Agradeço mais uma vez a audiência. Ó, só para vocês terem uma noção aqui. Ó. Hoje nós já estamos com 9.700 visualizações. Isso não é para quem quer, gente. Um programa que começou assim sem nenhuma pretensão. Hoje nós estamos batendo recordes após recordes. Um programa desse ao vivo, que está acabando agora, tem uma hora de programa, com 9.700 visualizações. Dê seu like. É importante para nós, para que a gente possa fazer esse programa, continuar fazendo esse programa para vocês. Boa noite. Um abraço. Amanhã nós vamos ganhar do CRB. E até a próxima terça-feira. Fiquem com Deus. Um abraço. Tchau.